Ainda é coisa do próprio. Tablet ali não. Na tablet ali não. Mas vai, vai, não precisa. Tablet. E não bisogna gnani. Gnani. Eu não te pinho, Brandão. Minha mano, alô. Só pensa com a rosca na tira. Isso é direito, minha mão, pinho. Mano, alô, como é que você? Dança com o Kakunzi. O reino do Kakunzi. O cara com o Kunzi. O Dom Salam. Só tu foi a ter demanda. Boa noite. Não estava em pinho, não está direito, minha irmã, mas para não está direito. Hoje, minha irmã, dá na área. Mudança que não acontece, mudança que pugue que acontece. O bispo acontece na área. Minha mãe, Adriana, aqui na área. Mãe, boa noite. Minha mãe, tem, minha irmã, hoje. Meu colega de luta, colega de futebol. É pronto, meus irmãos. O que eu vim para o papel na Laos? Vim para o papel de diplomacia de tortura. Vou falar de diplomacia agressiva. Né? Diplomacia depois, claro, sem fugir de tocar aquilo que é assunto de médicos com professores, que é que não passa na Guiné-Bissau. Depois de aquilo que você também de marcha de povo de Guiné-Conakry, que é legítimo. Ok. Mas antes de mais, não tocar ainda naquilo que posso, que ninguém faz um posto. Ainda aqui na folha de bolsa de primeira dama. Gente se fingir, gente está entendendo como é que eu percebi ou é que eu sei o que é que não falar. Cada quem tem a sua opinião. Mas para que a gente se fugir daquilo que eu sei como é, e conteúdo próprio, daquilo que não é tratado.
de falar com a homem de por ficar com inveja, gente nesse bolsa, e normal para a primeira dama ter aqui bolsa. Não. E que é normal num país uma Guiné-Bissau? Vamos que também, boa noite. Minha mãe é Aurélio. Marco Aurélio. E que é normal? Gente que não é um coisa. Primeira dama, antes de ser a primeira dama, quem que se visita biste, quem que se visita compra bolsa, quem que se visita compra água, quem que se visita compra banana? Ninguém. Gente está que por que casa que não tem aqui, que eu moro de primeira dama, porque povo que pule cedo que primeira dama. E povo que pule se entende, onde é que está dormindo? E na palácio, que palácio é que? E casa de povo de Guiné-Bissau. Agora, se eu é uma primeira dama, na ronca com bolsa, na exibe, e normal sim, para a gente ficar revoltado, para ver de quê? Primeira dama está falando com a minha mãe de nação. Presidente da República está falando para a fé de nação. Quer dizer, buscar na coisa como é chamado, buscar na coisa como é chamado, buscar na mãe de nação, com seus filhos na casa, com que tem saúde, com que tem educação, com fome na mata, com tortura que tem na Guiné-Bissau, para todo lado, e não exibir bolsas de valores que você comer por pagar professores e por pagar médicos. A gente tem que parar, a gente tem que bater fúria, a gente tem que bater certa só. Se a gente diz, ok, não me se define aquilo que não deve, mas vou sustentar, vou ter argumento, que é que vou notícia, que eu vou desviar com uma mulheres que fica revoltada é porque é inveja, não, ou é porque coisa lá, é normal para outro, não falar, é normal assim, é, para mulheres, é, coisa lá, mulheres usam, não, mulheres de jogadores, diferença tem, mulheres de jogadores e mulheres de políticos, políticos ladrões que não terão na Guiné. Que políticos têm sofrido aquilo que é de povo? Que jogadores que ocupam nenhum cargo onde é que tem compromisso com o povo? Não. É que tem. Que ninguém cara. Então, se não falar com não tenta defender a coisa, a Jomaf que a gente está falando é fruta de dinheiro. Que é como a gente está cara pensa como a Jomaf está trabalhando antes de ser o primeiro presidente e trabalhava. E trabalhava. Que gente tudo que acusaram como é fruta de dinheiro antes de ser o acusado. É que tem. Antes de primeira dama, antes de ser primeira dama. A voz que não questiona, que é boa e não exibir tipos de coisas. Não. Onde é que não exibir, né? Quem é que vai falar representar a Guiné-Bissau? Que permitir a veja para os Estados Unidos. Mas que grande barragem, a custa do povo de Guiné-Bissau. Mas não, gente que tem que não sustenta, tem refugiado na fala como na inveja. Inveja como curvar a inveja. E que a inveja, o povo não questiona, de como nunca tem saúde, nunca tem educação. E as que possam, para falar, num país onde nunca tem saúde, nunca tem educação. É bolsa de primeira dama, né, Caule? Que mame de nação, parida, que pari tudo, gente, o que é que tem que fazer? E que exibe para aquela? Ou se bendilba, quanto professores próprios que por pagar? Quanto caneca de arroz que por fazer? É, mas a gente está fugindo daquilo que é realidade para fazer. E só para tocar na coisa para esclarecer. Ok. É, nunca se vende aquele nível de punça, mas não punça ainda naquilo que eu sei como e diplomacia, mas diretamente assim, Suzy Barbosa. Suzy Barbosa gostando de coisa como é chamado, boa vive de fotografias, boa vive de aquilo que publicidade que a gente não dá. Mas que na barragem nada Suzy Barbosa gosta na face. Como sendo ministro de negócios estrangeiros, zero que na face. Para a gente pegar e bater o balanço de aquilo que se começa a acontecer com filhos e no mundo fora, qualquer problema que a gente tem. A nós que conosco não é como acordo o cenário, mas acordo o cenário que a gente fotografia manda. Para gente que tem que mandar para a Guiné-Bissau só, é fazer ser escrita aqui na frente. Não quer saber na base de quê? Que acordo? Qual que retribuição para o povo de Guiné-Bissau? Que acordo fazido para quê? Para ver de quê? Qual que ganho que não ganha aquele que Guiné-Bissau? Não. E ganho para ser interesse de ser eles. Isso é uma conoja. Isso é uma conoja. Agora, a não tem uma diplomacia agressiva que não funciona. Diplomacia agressiva não funciona. Não tem um país que Guiné-Bissau. Onde eu tenho a embaixada de Portugal, não faço descarna, não faço descarna, não cobra, quem é que não cobra? Anta Suzy Cassibides, o governo Cassibides, o presidente da República Cassibides. Não, é que não interessa. Ele simplesmente, olha, é preso de visto, é preso de qualquer coisa, e só um telefonema só. Se é filho, os caras vão para fazer bicha. Se é mulher, os caras vão para fazer bicha. Ninguém vai para fazer bicha na embaixada. É governantes, esses que interessa. E Suzy Barbosa, esse vidrito, que é que não passa na embaixada de coisa, como sendo alguém que está falando com uma ministra de sucesso. Mas e que a ministra que não vive daquilo que é aparência só?
Como é que é possível a embaixada de Guiné-Bissau poder autenticar nenhum tipo de documento, tem que cobrar todo dia, junto na bineca, olhando o papel daquilo que você não consegue na embaixada de Guiné. Porcaria que não consegue na embaixada, aliás, na embaixada de Portugal na Guiné. Porcaria. Qual tipo de governantes que você tem? E porcaria também, capaz de ser porcaria, porque que governantes? Porque que a gente que está interessado naquilo que você define o povo de Guiné. E as que é Messi? E as que é Nezibidé? Quer dizer, eu tenho um país sem saúde. Quer dizer, na minha própria terra, eu estou acabando de ser refém. Exemplo de que lá? É pô, de Guiné é triste. De Guiné é triste. A minha comandante está falando com a de Guiné. E que ninguém se que Deus que não castiga no povo de Guiné para mostrar a minha ignorância. Para mim de quê? Porque tem gosto. Boa gente, gente ainda que não aplaude, gente que não massacra o povo, quer dizer, povo de Guiné-Conakry sai marcha, bem, não aplaude. Ou coisa que está direito, boca contente, boca reivindica, porque tem a sua comunidade lá. Mas gente que não repara, uma coisa não é caô. O que é que manda o povo de Guiné-Bissau que está por sair marcha nessa terra de cima? Que povo está assustado? Que povo está furado a cabeça? Por sorte está furado a cabeça? Médicos está prendido, aqueles que está salva a vida de gente, porque claro que está salva a vida, e que interessa, eles também curam no exterior. Quer dizer, o povo de Guiné-Bissau que por lá, tem esse livre vontade, por sorte que tem arma, é que tem pó, é que tem nada que é debaixo da polícia que é. Para sair para reivindicar, o povo de Guiné-Bissau dentro de terra própria que é respeitado, dentro de terra própria que é massacrado, dentro desse povo que é torturado. Filhos de Guiné, cara, como nem político, um simples filho de Guiné, cidadãos que também para Guiné, que está raptado, que está chutado. Ora, que estrangeiro não vai Guiné? Como é que está recebê-los? Com tambor, com respeito. Minha irmãos, esta tomada de ignorância de um povo. Deus para dar o governante que nasceram no castigo e ele não olha. E que nada que o povo de Guiné só não olha. E que ignorância que não tem. E é isso que Deus não mostra. Porque tem gosto. Você tem gente que não defende desses. Você tem uma pessoa que não fala que posse de ninguém. E tem gente que não cano de barrar e não fala de inveja. Inveja é foca naquilo que ponto, naquilo que como é conteúdo próprio, naquilo que é próprio como e lançado para é fim de cano. Onde é com um papel na casa, um papel na casa, filho de amor para falta de educação, mamãe, filho de amor para falta de saúde, é apanhar dinheiro e esbanja para fora, não faz. O que é que não faz? Mas é que a Mississippi de aquilo que como é não passa que ser filho. Como é que o político é que papel? Se a volta fala como um exemplo, exemplo onde é que tem que consanar e tem que consanar papel com mamãe, naquele exemplo está consa, porque educação está consa, naquele consigo mais de papel com mamãe, naquele que filho está tomando. Qual é que educação que não tem? Qual é que educação que não dá? Ignorância. A nós tudo, não ignorante. Porque não fala tudo, nasce maioria. Porque a nós próprios que estão coitados, filhos e coitados, que estão bem redes sociais. Com a busca, somos nós que na bimba bimba e bata pega fotografia para lança e perigo que castigo de Deus na bimba para alguém que você comete na ignorância. Um povo que toja a barrar e que toja a comer esse burmeio, mas ainda nega porque não gosta, porque de minha raça, porque de minha etnia, porque me se só defender, me se só discutir para falar como não contraria alguém. Porque toja aquilo que você como e alguém que até disse um argumento que por isso sustenta, que quem não sustenta já. Ignorância é aquilo que não na prova. De gente que falaram como é puri, que acusa outros como é capuri, que acusa outros como é que está da saúde, que acusa outros como é que está da educação, que acusa outros como é que massacrar, que acusa outros como é que matar. No entanto, que é que não olha a os. E gente que apoia próprio, fim de que olha, é na trapedra na lança no outro lado. Não assume. Clica no não cozinha, não assume. Não assume. Não assume. Embaixada de Guiné. Suzy Barbosa cana fazer nenhum tipo de sacalata, Suzy cana fazer que está falando com uma diplomacia agressiva, mas sim e diplomacia de tortura ao povo de Guiné-Bissau. Tal que resultado de acordos que assinaram. Ok, vai assinar acordo com companhia de coisa lá como é chamado, de Costa de Marfim, tudo bem. O que é que vem acontecer para levar gente de meca? O que é que tem? Não pode escolher governantes a tomar dinheiro de gente que livre vai meca, peregrinação, na casa de Deus. Homens garantem que o puripa deles é tomar dinheiro de classe cinta. Que é que não prepara daqui para isso? Gente que não vai pedir Deus. É tomar dinheiro de que gente tem você que é capaz de pagar, é que é certo. E o presidente da República próprio se vira porque ele comunica aquilo que você comunica alto como é ser real. E ele que tem que apontar gente para depois e dimitir lá.
Então é conta. Há documentos reais que se ele usa como tomar o jana, e um com alguém que se assinatura está naquilo que se como e conta que dinheiro vai lá. Então quem que tem que apontar? O chefe de jana tem que apontar para o povo resposta, como sendo o presidente da República. É o que nomeado. Onde e que tem? Quem que não vai apontar e que tem? O povo que leva sua coça gritando nessa casa, uma coça. Nanias na mata gentes, na nossa terra de nós próprios, estrangeiros também matam filhos de Guiné, três que morriam. Três. Melhor violado até a morte, ninguém que tem. Rapaz faqueado naquele lé, ninguém que tem. Semana passada, outro mataram na chapa lá, ninguém que tem. Onde é justiça? Onde é polícia judiciária? E funciona só quando? Encontrei fascismo com um golpe de Estado, ou tentativa de golpe de Estado, onde aqui estava o presidente. Aquele é o único caso que é caso isolado. O único caso que é caso isolado. Até quando quero não falar com a minha boca mati, não com a matila, que você diga que não cansa. Não, que você diga que não boca matila. Que você diga que não cansa. Não cansa, não é terra de nós. Essa não vai estar aqui firme. Só uma aqui fácil de falar com uma mudança, mudança brutal. Claro que mudança brutal, riba de povo de Guiné-Bissau. Uma mudança brutal, riba de povo de Guiné-Bissau. Amém? Em suma, como é chamado, não toca nem ponto para também esquecer, Leopoldo, misto a jau. Como é que o bairro hospital, o bairro papia, contra o sinto febre, duro de dreu, misto Leopoldo para o bubim. Para o bubim sinta o papia, o que não passa na gaba? Que bujintes próprio. O bubim papia, o que não passa no hospital? E acabasse só posse só. E acabasse só para que gintes. Que bom é criticar ontem. O bubim também a osso. Vou bem apontar aqueles que a voz vou apoiar. Vou matar a moral de criticar esses que vou apoiar. Porque vou dar uma boa vida. Vou bem. Acabou o fim de uma boa coisa. Acabou o fim de uma cara passando a boa vida. Onde é que crianças namoram? Médicos cercaram para ir para casa para a cinta. Ainda que ministro lá, como chamaram, que tem vergonha lá, não de Diodinho Zucumbabu, cara, pedir demissão. A voz vou sem vergonha. Presidente, uma racista com embalo, pecador que está sendo egoísta, pecador que está sendo malvado, porque o presidente da República é egoísta, está pensando só na sua cabeça. E bonito para bater tocar o hino, olha que bonito é. E bonito para a gente tudo submitir básico. Onde é o presidente da República, nesta que o povo não chora, a gente namora, milhares namora, bocóia o hospital ligado, onde é próprio cabo é elegido, né? Ainda que eu assumi compromisso com o povo, mudar o mandato, suma deputado. Claro, ser o presidente, o pus é claro. Mas qual que eu tiver, qual que compromisso que eu tomo com o povo que eu vou cumprir? Presidente da República. Qual que compromisso próprio que eu tomo com o povo de Guiné-Bissau que eu vou cumprir até o hospital de referência? Com o povo que tem. Com o povo na morena que é o hospital. Presidente da República, por falar no segundo mandato. Presidente da República, em vez de discutir na flagrante chefe único, abo que tem tudo poder na guerra, abo que faz que é que bumiste. E triste que é que não passa na Guiné-Bissau. E triste que é que não passa na Guiné-Bissau. E triste quando é filho de Guiné Nangaba. Esse tempo como é ser o homem se socou em balo, e não ser o bajoquinho em tono e maneira, tem que ser uma linguagem igual que nós não temos. Ninguém que pude compactuar com isso, porque é sem maldade. Porque não tem que falar de presidente, não quero falar nem de Nuno Nabião. Esse governo de iniciativa presidencial, e governo de presidente da República, e presidente que tem exonerado, e presidente que está no nome, quem que é mestre? A boca põe que homem na saúde, mas a boca capaz de trazer tudo que é que o povo não passa. A boca põe que homem na educação, mas a boca capaz de trazer tudo que é que o povo não passa. Presidente, o povo cana com estrada. Presidente, povo cana como é passeio. Passeio com coisa lá, como é chamado, com estrada. Aquela cana alimentando. Não caburo, não catulo. Vou comprar estrada porque a nós coitados não quer ter carros. Não quer ter carros a nós coitados pendendo aqui estrada. Mas sim, vou comprar para a voz. Porque a voz que tem estrada. A voz que tem carros. E a voz que tem recebido presidentes que estão vindo para fora. E a voz. E a voz que tem dentro da estrada. A não ser que vou com um pouco de estrada para não fazer acidente, para não morrer. Para não fazer acidente, para não ir ao hospital, nada que tem lá para nós. Passeio igual, para não falar.
Est-ce que vous faites aquela parada? Mas vous faites estrada para nada. Que estrada cabale povo de Guiné-Bissau para nada? E cabale no para nada? Onde é que vous permite? Que vous falar? Nem que vous cacete o presidente. Vous não tem máquina de Morales. Vous me sinta, vous êtes capaz de dizer. Vous falei na campanha. Quel que vous assumir na campanha? Será que cabale? Será que cabale? É coisa assim tudo. Aí alguém pode falar um homem de coisa do presidente, coisa do ministro de justiça, e pode falar uma coisa do ministro de educação, de quê? Mas o presidente da república pode entrar fora desse, porque o governo é de ser. Ele que dissolve o parlamento, e fala a camisa que governa, o Marcio Socó embala, pois esse governo que miste. E não nós devíamos estar lá para a simulação, de falar como não, não que está mandando a proposta, mas quem está certo ali. Se o presidente da camisa, ninguém está certo. Agora, presidente, povo de Guiné-Bissau não passa, vá. Saúde, cadê? Educação, cadê? O presidente fica calado. Presidente da Vigia, dia e noite. Será que aquele de noite, que dinheiro que o presidente fica nessa dúzia e dúzia, aquela cara serve para aquilo que o e paga por soros? E paga por soros? E paga mesmo com os pés na vida de gente? Aquelas famílias de gente que vão mandar para casa? Mas vou por isso, então vou por tomar de povo. Presidente, por isso, bate, ela se me perde. Sempre bate até problema de Guiné fora. Durante o ano, que é como é Guiné-Bissau? Se a tortura é sutar, não botar a boca por papel. Se o papel é bom, é sutar. Andar mal, tu é próprio que apoia o regime próprio, vim ter outro curso, uma opinião diferente e ameaçar para o presidente próprio. Rádio Capital da ANA, milhares saltados que era para ser vida. Gente esfogada na sua casa. Até agora, assim, da Guiné-Bissau é um país normal. Tudo caso e caso isolado. Ninguém que atua de bandido. Ninguém que se... De nada. Tem ainda gente que não apoia. Cara, aqui é livre. Mas não cara deixa de falar com uma ignorância que não tem. Que Deus está punindo, não tem aquilo exclusivo como. Era castigando. Porque a nós que cuide eles. A nós que está apoia eles. Embaixada de que não passa, é filhos e coitados que está sentindo. Que tem que mandar dinheiro, que tem que gastar dinheiro, porque se é filhos, cara, para pedir visto. E eles também cara, vai. Se você tem alguém para bem e não morrer na Guiné, soma como nós. Quanto gente que nós é morrer, jovens, como morrer no hospital de Guiné-Bissau, que por salvar a vida. De Guiné é triste. De Guiné é triste. De lá que também vai acusar lá, soma que mal nem fazer vídeo próprio, para partilhar, para a gente perceber. Por agora, eu escrevi como a gente está perceber. A gente está nega perceber. De que possível, como é que valor de bolsa que falar, que gente também se percebe. Mas exemplo tem que dar, isso uma hora que o presidente não fala com uma boa assembleia, e não usa lá deputados, para prestar o contêiner, e não fazer. Exemplo tem que usar na presidência da república, para fazer auditoria, lá que tem que usar, o presidente que tem que bater de exemplo, ora que mesmo para gente cumprir com coisa. Gente não fala, não, o presidente cumpre, então nós estamos, não tem que cumprir. Mas o presidente que é com sangue, para mostrar como ele está limpo, e me se com sangue em outros. Ha? Que ele é cansado. Fala de exemplo na boca só, que ele vai fazer. E depois, para me fechar por um papetinho, não lembrando do presidente da república. Já que o homem não anda cá a pagar o seu dinheiro, gente escreve do Baimeca, presidente com nome alto comissariado, e presidente também, e povo de Guiné, que o homem grande tem que pedir explicação, o único alguém que poderá para o presidente está dentro do assunto desse direito, onde é que esse dinheiro vai poder, eles cobram que esse dinheiro. E outra coisa, porque o presidente diz que se de compromisso que toma, compromisso moral, o presidente fala que se boca de comar, que a gente escava em Meca, mas a você é uma lei deles, para confortar eles. Ah, nesse espaço é dentro. Que homem escava aí? Ou será que aquela mais uma promessa mais só assim? Será que uma promessa mais só assim? Não, também não lembrando porque o vídeo tem. Se for preciso, não põe vídeo para a gente olhar, porque a gente sabe falar como não, se não põe nada. Ninguém que contra ninguém. A gente tem que pôr nessa cabeça. Bota uma opinião diferente de sanar na deolinha, vou entrar, vou falar na sanar, está errado, nunca concorre com bola, nunca me esse papel para tudo, a gente sabe concorrer comigo, impossível. Impossível. Mas não certa crítica. O que é que está mal na Guiné-Bissau? Guiné-Bissau está mal. Não tem a boca ter saúde. Um termo que tem educação de forma como que criança namore. Não é que coisa de gabo, nem que você tenha dor. Você tenha dor dentro do corpo. De que não passa negar. Gente, outra coisa, não é aproveitar a minha força de Jibril Boyan. Como é que a gente não ataca Jibril Boyan?
de falar com uma que é que pode abrir o olhão baila, explicar que isso é objetivo, para passar na coisa Borgonha, para queimar o presidente da República, mas a gente não é que acelera. Gibril Boyan e filho de Galo. Ninguém quer filho de Galo, é filho de Guiné. E a situação com o hospital Sané. E vai, para pedir, para mostrar ao mundo o que é que não passa na Guiné. E a realidade é que o Bonega. Bota a falar conosco quem que dá a autorização para o pai. A partir do momento que a família própria, certa, como, se eu puder fazer filmagem, o pai é doente. E tem tudo o direito de fazer. Porque não é fácil, não vai parar nem na Assembleia Nacional Popular. De que ele consiga uma gente que compete para a própria área. E coisas que ilegal. Gibril vai mostrar, e tem ainda povo de Guiné, gente ainda que se entende na Europa, que sabe ser filhos junto, e que ser famílias que estão lá, não há apoio na pele de que gente. Não vai apontar que gente que não passa fome, e gente que tem saúde. É bolsa de coisa, primeira dama, se bem dele, canto que pode salvar sua vida. Não vai apontar. Não vai apontar. Mas não está põe na pele de que gente não está pensando só na sua cabeça. É que problema de povo de Guiné que não tem, não está falando com uma não une. Povo de Guiné só que tem união, se não tem boa união, e queres que não passe a house? E queres que não passe? Porque tem gente que está pensando só na sua cabeça. A todo custo, defender aquilo que você começa a estar mal. Não é que começa a estar mal e não é negra, mas cana de seu argumento. Cana de seu argumento. E em vez de ter seu argumento, aquilo que não acontece, ainda três exemplos, como está falando, está passando, e outra gente está fazendo. E cara, disse o que é que ele tem no papel dela? É como a Nano não está falando. Qualquer um que tem uma opinião diferente não está desafiando. Não fazer um debate que não apoia o regime, não vem no papel, porque assim que tem que fazer, o cabo de pé não sinta, não fazer direto, do que não sinta papel e fácil. Não sinta para gente, para não seguir. O que é que não é o papel dela? O que é que não é o tipo de sociedade econômica? Mas é um jovem próprio que tem que sentar para contribuir naquilo que consigo dá na Guiné-Bissau. Diplomacia agressiva. Terra na avança. Presidente. Presidente de CDAO. Presidente de não sei o que. Aquilo que de nós, que é a nós que tem que ser o protagonista, povo de Guiné. A nós que tem que sofrer disso, porque a nós que se entende aqui gente lá. Mas não. E a nós que não aplaudir, não fazer de coitadinho, não fazer de humilhados. Ali campanha na Tigamás. Tanto mentiras que ela vai contar o povo. E este povo de Guiné-Bissau não tem que ter a coragem de falar políticos de Guiné-Bissau, um intruso. Vou desculpar uma expressão para aqueles que não governam. Para falar povo de Guiné-Bissau, para falar governantes de Guiné-Bissau, um intruso, boca está contando a verdade. Boca tem a verdade, boca tem a vergonha na cara. Boca respeita ninguém. Boca respeita aqueles que podem para de vós. Tantos sofrimentos e mineiros na Kikau. Preços comentários de produto de primeira necessidade, comentário na Guiné-Bissau. O que é que não passa? Nunca visto na história de Guiné-Bissau o que é que não passa. Gente já sabe como é normal. Põe fome na barriga de gente. Suta gente indo arriba de aquela. Tudo gente, saúde, tudo nada. Povo de Guiné-Bissau, o que é que faz? Até manifestar na Buterra, o que é que faz? Não humilha povo de Guiné-Bissau dentro de Guiné-Bissau próprio. Ok, estrangeiro, bobinho sem marcha. Porque a voz bota comporta. Povo de Guiné-Bissau que está comportando, tem que sutar. Que está comporta porque não mostra a verdade. Eles vão não mostrar a verdade e comporta mal. Porque não vou mostrar a barrar e naquela. E lei tem. Qual tipo de lei que tem? Lei tem para tudo. Lei que tem para tudo. Não fica. De vez não próprio. Mas vamos falar do presidente da República. Povo de Guiné-Bissau. Buiara, povo de Guiné-Bissau. Buiara, povo de Guiné-Bissau. Esse que vou falar com outro índice que eu podia. Vou dar o curso para o bom dia até aquele. Mas de nunca podia esquecer vós. Mas de G15. Povo na ponta voz. Esque mudança. Nova dinâmica. Madeja 15. Alternância. De quê? De matar povo. Alternância. De matar povo. De todo o povo saúde. Depois de gente se abandona. Onde que casa de doentes. Não sai. Para ir para casa. O que é que falta já para nós mesmo outro? Mas tem boca por ficar de braço cruzado. Mas tem que por fim de comer coisas que não acontecem. Mas tem que por fim de comer não está no governo. Não. Você está. Você faz parte. E a voz que cresce. E a voz que engana o povo de Guiné-Bissau. E a voz que engana o povo. Se você for outro dia, você tem que pedir desculpa. Primeiro dia que tem que pedir desculpa ao povo de Guiné-Bissau e a voz.
Você tem que ter coragem de dar cara, você assume as como na verdade não é a república. Você pode falar gente como para a sua confiança. Que confiança dar já? Vou mostrar gente o que você pode fazer. Elsa, não é um papel de diplomacia, não é um papel de professores, um papel de marcha que sai do povo de Guiné-Conakry, que o povo de Guiné-Bissau pode fazer marcha nessa terra, mas outros povos podem fazer, nada contra que outro povo que faça, ilegítimo. Depois, um papel naquilo que posso de menino que não fala de bolsa de primeira dama, que gente não fala como não, e inveja, e que não chamar, e pode comprar, mas a gente escana. Certa conta verdade daquilo que você vai sentir próprio de que posso. De falar com uma mamê, daquilo que mamê de nação, mamê de casa, filhos não morrem, saúde que tem, nada que tem, mas ainda exibir, não mostrar filhos como um bom comprar bolsa, acha como é fama. E mora na nossa casa aqui de nós, que casa de povo, que coisa. E presidente próprio, mora se só com balão, mora na casa aqui de nós, que casa de povo, aliás, onde é que a gente está assustado, né? Para mandar aquele país que não tem. Para que lá, irmãos, não corta nem direto, porque amanhã eu estou reatando. Para Deus ir abençoar o povo de Guiné-Bissau, para Deus ajudar para não definir aquele que é barrado. Sempre opiniões que não vão ter, católico que não está de acordo com aquilo, mas não cobra mal. Creio que tem a sua opinião, só tem que desmentir o budismo mais bonito, não mostra aquilo que você vê como não nega-os, mas não mostrou qualquer solução, não nega-os, mas não disse argumentos. É e bonito porque falar de democracia é bom. Para Deus ir abençoar o nosso. Tchau, tchau.